Olá, interrompemos a programação para ir ao vivo à Secretaria de Políticas para as Mulheres em Brasília. Começa neste momento o lançamento da pesquisa Mais Mulheres na Política. E eu passei os olhos pela pesquisa e achei interessantíssima e muito importante, justamente por causa do momento em que nós estamos vivendo. Curiosamente, ela foi feita antes das manifestações, né? Mas eu acho que ela agora está bem inserida no contexto do debate público que a gente está, e político que a gente está passando. E é espantoso, né? Como quando você faz a reflexão do quanto a mulher tem baixa representação nas instituições políticas, né? De quão baixa, na medida em que você pensa, o resultado da pesquisa é muito bom para mostrar que todo mundo reconhece isso, né? E você pensa que a representação política do país hoje, ela não reflete a sociedade, né? Então, isso nos remete exatamente ao momento que a gente está vivendo de defesa de uma reforma política. Porque se a mulher hoje ela tem uma participação muito expressiva no mercado de trabalho, tem uma participação muito expressiva na política não institucional, digamos, nos movimentos sociais, enfim, nas empresas, em todos os lugares, né, da vida do país, da sociedade, todas as organizações da sociedade, essa presença não se reflete, ao menos numericamente, né, no parlamento. Então, isso é um sintoma, e talvez o principal deles, já que é uma questão, 52% da população é de mulheres, é um sintoma de que a representação política não está atendendo aos representados. Quer dizer, a sociedade brasileira não está se vendo ali, né, inteira, nas suas instituições políticas, sendo a principal delas o parlamento, né, a representação. Então, eu acho que a pesquisa é um forte instrumento, né, ela é um forte apelo no sentido de que é preciso haver uma reforma política para que o povo, o eleitor, né, se veja no Congresso, se veja mais representado lá nas instituições da política formal do país, né? Então, eu acho que é muito importante a gente ouvir o que a Fátima tem a dizer. Obrigada a vocês. Obrigada, Helena. Alô? Bom dia a todos. Cumprimento o evidente. Eu queria, antes da Fátima passar um papelzinho aqui, desculpa, registrar a presença de Silvânia Timóteo, da secretária adjunta da CEPIR, do DF, da pastora Valdir Cleia, da Aliança de Negros e Negras Evangélicas do Brasil. Cumprimento as autoridades, as representantes e, sobretudo, as mulheres aqui presentes, porque nós estamos trabalhando com um material que lida efetivamente, exatamente, com esse universo. A pesquisa, o universo feminino, a pesquisa representa a população adulta brasileira, 16%, de 16 anos acima. Foram entrevistados homens e mulheres, sim, pelo Instituto Ibope, em todas as regiões brasileiras, cidades grandes, médias e pequenas. Foram feitas 2.200 entrevistas, e o aspecto mais importante dessa pesquisa, não quanto a conteúdo apenas, mas como formulação da própria pesquisa e resultados obtidos, é como acrescentou a ministra Helena, foi feita antes das manifestações. Portanto, as pessoas, os entrevistados, não tinham os estímulos, não tinham a percepção que a mídia poderia dar com relação à participação das pessoas, à questão de mudanças políticas e mudança do processo do sistema político. Então, esta pesquisa foi realizada na terceira, entre 11 e 15 de abril. Né? A questão da reforma política estava numa pauta, vamos dizer assim, ainda em debate, quase indo para a gaveta. E as perguntas, portanto, foram bastante contextualizadas,
porque nós não sabíamos exatamente a percepção que as pessoas e o conhecimento que os entrevistados teriam deste quadro, que é bastante complexo. Então, a maioria das perguntas tem a ver com graus de concordância, ou graus de aceitação, ou graus de importância com relação a frases que nós colocamos. E por que nós escolhemos este modelo tecnicamente? De um lado, porque não tinha ainda havido um processo de pedagogia de massa sobre a questão das reformas, de um lado, e, de outro lado, nós não queríamos trabalhar com respostas bipolares, sim ou não, muito e pouco. Nós trabalhamos com escalas bastante moduladas para que as pessoas, os eleitores, pudessem dar a exata posição da sua opinião em relação a uma escala mais e menos forte. Eu começaria a pesquisa sempre lembrando o aspecto que nós vamos mostrar aqui no final, mais que o Brasil ocupa o 121º lugar com relação à participação das mulheres na política e no poder. Isto entre 189 países. Ou seja, nós temos 188 países à nossa frente. Nós não estamos acostumados nem no futebol, nem na economia, nem na arte, nem na cultura a ter uma posição tão vergonhosa quanto essa. E nós temos, nós temos que lembrar isso para contextualizar esta política. Professor Eustáquio vai depois comentar alguma coisa na mesa seguinte, mas ele lembra um dado que eu acho muito importante. Se continuarmos nesse ritmo, se não introduzirmos mudanças e reformas, nós levaremos 150 anos para atingir a paridade. Quer dizer, são 15 gerações, são... Então, exatamente é disso que se trata a pesquisa. Eu vou usar slides e as perguntas virão depois, mas, como vocês têm as informações à mão, isso facilita já a percepção, compreensão da pesquisa. A ordem das perguntas está mais ou menos na ordem que nós vamos apresentar. Então, vamos ao primeiro resultado, que representa a primeira pergunta. E, nessa pergunta, nós relacionamos a ideia de representação e democracia. 74% dos entrevistados acreditam que só há democracia com uma presença efetiva das mulheres nos espaços de poder. Isto em abril. Em junho, isso se confirmou. As ruas disseram claramente que as pessoas não se sentem representadas pelos mecanismos e instrumentos de representação que a democracia brasileira, no momento, tem ou como tem. Então, em abril, quando nós recebemos os resultados, nós achamos extraordinariamente avançada a posição da opinião pública. Em junho, nós entendemos, ou seja, a opinião pública estava, a percepção dos eleitores em relação à sua representação estava muito à frente de mídia, a mídia também não percebeu, de governantes, de legisladores, dos partidos, dos jornalistas, ou seja, nós fomos surpreendidos em abril, mas já não fomos surpreendidos em junho, nós já sabíamos. 8 em cada 10 entrevistados consideram que, sendo as mulheres hoje mais da metade da população, esta representação não deveria apenas ser igualitária, mas deveria ser obrigatória, que metade das mulheres e metade dos homens compusessem câmaras de vereadores, assembleias legislativas e estaduais e o Congresso Nacional. Portanto, é bastante definido a percepção da população em relação de onde deveria haver uma relação equânime. Novamente, 71%. Nós parece o mesmo número, não é?
esses números respondem representam perguntas e frases diferentes. O que eles mostram é grande consistência interna da pesquisa. Nós não tivemos perguntas que, por parecerem mais afirmativas ou parecerem mais contextualizadas, tivessem um número maior ou menor. Esse número mostra que, abordando o assunto de qualquer ângulo, os entrevistados estavam consistentemente tendo a mesma posição. Assim, 71% consideram a reforma política importante, ou muito importante, para garantir listas, para garantir que 50% das mulheres e homens participem de listas de candidaturas dos partidos. Não se esqueçam que os partidos sabem disso, sabiam disso, e há anos esta luta das mulheres, dos movimentos de mulheres, tem mostrado isso. Parece que agora eles viram com um pouco mais de consistência. As nossas representantes do parlamento podem confirmar isso. 78%, portanto, quase chegando nos 80%, concordam com a ideia que as listas deveriam ser igualitárias. E mais, mais ou menos a mesma quantidade, 7 em cada 10 pessoas, afirmam que os partidos deveriam ser punidos caso não respondessem a essa formulação de representação mais democrática. As mulheres se destacam, sobretudo, com relação à participação feminina e em relação praticamente a todas as perguntas, a todas as respostas que deram. Por exemplo, a participação no legislativo, 82% das mulheres têm essa compreensão, mas também é alto o número de homens, 69%. A gente pode levantar a hipótese, por que a diferença, ainda que pequena, entre homens e mulheres? Porque os homens já estão representados. Então, de alguma maneira ou de outra, o segmento masculino se sente, se vê diariamente os seus pares falando, os seus representantes falando. A mesma coisa com relação a mulheres nos partidos. Os partidos podem ter efetivamente uma participação igualitária de mulheres da sua militância, mas não o têm nas suas executivas e nas suas listas de candidatura. A parte metodológica eu já mencionei por cima. Vamos só dar uma passagem um pouco para vocês entenderem que a pesquisa tem abrangência nacional e representa o universo de adultos, tais como eleitores, no país inteiro. O perfil da amostra, tanto com relação a sexo, região, idade, classe social e escolaridade, tem uma participação simétrica em relação à população brasileira. Vamos trabalhar um pouco mais em detalhes, e não muito devagar, mas rapidamente, porque vocês têm esses dados à mão. Eu só vou chamar a atenção, os números agora estão mais dimensionados em proporções, como concorda totalmente, ou nem concorda, nem discorda, ou discorda das respectivas afirmações. Com relação à reforma política para garantir participação das mulheres, 74% responderam a seguinte pergunta, responderam a concordância com a seguinte formulação: só há democracia de verdade com a presença de mais mulheres ocupando cargos de poder e de tomada de decisão do país. Ou seja, já na primeira pergunta fica clara a percepção de que não é uma reserva de mercado, não se trata de uma... É um balanço em relação à democracia. É uma posição que cruza consistentemente a ideia: só há democracia nessas condições. Mais à frente, poder-se-ia pensar que as mulheres e que os entrevistados consideram, homens e mulheres, a reforma política importante, útil para
balançar a representação democrática, mas é mais. 71% consideram que a reforma política é importante. E, neste momento, nem políticos, nem jornalistas, nem a mídia, nem empresários, nem as representações entenderam. Os homens estão, e ou estavam, muito confortáveis na sua posição hegemônica. A pergunta era bastante detalhada e contextualizada, a pergunta ou a frase de concordância. Hoje, a lei eleitoral determina que os partidos destinem pelo menos 30% das candidaturas a cada um dos sexos. Um dos projetos discutidos na reforma eleitoral propõe que cada partido apresente lista de candidatos composta por metade de homens e mulheres. Na sua opinião, a aprovação desse projeto de lei, que garante 50 e 50 de participação de homens e mulheres, é importante ou não importante? Portanto, mais à frente. As leis brasileiras deveriam mudar para garantir que haja um número equânime de mulheres? Portanto, a população tem uma noção muito clara que o aparato legal existente não garante isto. As leis e os códigos precisam ser mudados. Isso fica muito mais claro, porque aí chega a 80% o grau de concordância de que as mulheres deveriam, de fato, ter acesso à metade dos cargos legislativos com mudança de lei, ou seja, com reforma dos códigos existentes. Aí fica bem claro a diferença que, embora não seja muita, as mulheres sentem efetivamente mais essa questão. E aí eu chamaria a atenção para uma coisa que também a mídia não entendeu bem nessas manifestações de rua. As mídias foram atrás da representação física daqueles que estavam na rua. Não leram direito os cartazes. Os jovens, homens e mulheres, estavam na rua. Mas a essência da demanda é a essência de usuários, de quem usa serviços, quem usa serviços públicos, quem usa serviço público fora de casa, no transporte, mercado de trabalho, no hospital, nas escolas. E quem é este agente político? Quem é esse ator político? São as mulheres. 80% dos serviços de saúde são acionados, usados e gerenciados do ponto de vista do usuário pelas mulheres. Elas que marcam consulta, elas que levam a criança, elas que procuram um médico adequado e assim por diante. Ou seja, esses usuários que fizeram a demonstração de rua pedindo uma saúde de padrão FIFA são usuárias. E esta pesquisa já mostrava isso. Nós não entendíamos tanto naquela em abril. Passamos a compreender com mais acuidade isso após as manifestações que tiveram um discurso muito menos difuso do que tem se analisado. O discurso tem, no país inteiro, uma unidade muito clara. Nós queremos isto, que se gaste o dinheiro nisso, a governos, prefeitos, tal, e não, não em futebol, não em estádios, não em teleféricos e assim por diante. Nós queremos serviços públicos que contemplem a vida do dia a dia. Ou seja, é por isso que as mulheres, e aí nós mostramos as diferenças, têm mais urgência na reforma, tanto na reforma política quanto em relação à reforma na representação política. Mais homens, mais que os homens, as mulheres também consideram importante um projeto que garanta 50% de mulheres na lista. Novamente, é a mesma lógica. E, nesse momento, a gente introduz um outro elemento. Os moradores do Nordeste
E mais adiante a gente vai ver que também os segmentos de mais baixa renda, que justamente são os menos representados. Então, a crise de representação está muito claramente demonstrada aqui. Eu acho que não precisa de grandes discursos, não precisa de grandes leituras. Está muito evidente esta questão na pesquisa. Neste quadro, por exemplo, é aquela pergunta sobre a determinação que os partidos tenham que ter 50% de representação. Maioria expressiva, que é de quase 80%, entende que a lei deve mudar, como a gente disse. E eu vou formular tal como foi formulado para os entrevistados. Deveria ser obrigatório que a Câmara de Vereadores, Assembleias e Congresso tivessem metade de homens e mulheres. Os partidos deveriam ter metade de candidatas, reiteramos, e novamente essa mesma, esse mesmo viés, as mulheres, os segmentos de mais baixa renda. Nós temos aqui um certo recuo, mas não uma minoria, uma maioria ainda, expressiva ainda, que mesmo os segmentos mais representados, os segmentos de, que têm escolaridade superior e têm, são de classe AB, estes segmentos também, na sua maioria, querem, vamos dizer assim, uma reforma na representação e nos instrumentos de representação. Fizemos uma pergunta limite, que seria a questão de uma coisa é obrigar os partidos, outra coisa é puni-los por não representar. E eu acho que é inequívoca a colocação dos entrevistados. Não só devem ter nas suas listas uma situação de igualdade, como, se não tiverem, devem ser punidos. Indo à frente, com relação a essa questão, segue o mesmo padrão com relação aos segmentos. Isso está nos folhetos e no sumário que todos receberam e, portanto, pode ser acompanhado, mas o viés é o mesmo. Eu repetiria aquilo que a gente começou no começo, a posição vergonhosa, escandalosa, que o Brasil se coloca entre 186 países. Isto não é opinião, isto não é. São fatos, são dados concretos. Repetiria aquilo que o professor José Eustáquio Diniz projetou como demógrafo, que o tempo que nós levaríamos para uma democracia equilibrada seriam 150 anos. E, efetivamente, a baixa representação política das mulheres está completamente na contramão do protagonismo efetivo feminino nas mulheres na sociedade, ou seja, como dirigentes das suas famílias, como protagonistas de gestão doméstica dos serviços e usuárias dos serviços, como eleitoras e, agora, claramente, fica claro, como formuladora de reformas. Ou seja, vivemos um Brasil em outros tempos que nós não entendíamos até há pouco tempo atrás. Muito obrigada, Fátima, pela clareza na exposição. E eu estendo esse muito obrigada ao Instituto Patrícia Galvão e à equipe do projeto Mais Direitos e Mais Poder, desenvolvido pelo coletivo Leila de Lis, Cefêmea, Cunhã, coletivo feminista, Guela 10, Estudo da Mulher Negra, Instituto Patrícia Galvão, Unir de Direitos, REDER, Rede Desenvolvimento Humano, e SOS Corpo, Instituto Feminista para a Democracia, e com o apoio da ONU Mulheres. Eu quero agora abrir para a coletiva, mas antes de abrir, eu quero convidar para ocupar essas duas cadeiras que eu pedi para buscar, as duas procuradoras do Senado e da Câmara Federal, a senhora Alcione Barbalha, deputada, e a senadora Vanessa Graziotti. Se todas as pessoas que tenho que falar pudessem sentar na mesa, nesse momento seria ótimo. Mas aí
fica difícil. É. Eu, então, eu abro para as perguntas, dizendo que você, os senhores, senhoras, jornalistas, podem dirigir a pergunta a quem quiser, aqui da mesa, e às pessoas, as participantes da plateia. Né? Não há nenhum óbice nisso. Né? É, em aberto. Mara Régia, o microfone para a Mara Régia, por favor. Mara. É, tem, pode pegar aqui. Está meu braço. Opa, muito boa tarde, saudações feministas. É uma honra e um prazer, né, a gente, de repente, estar aqui hoje, tendo a contundência desses números como um indicativo de que cada vez mais precisamos mulheres no poder e na política. E hoje cedo, no Viva Maria, eu já anunciava essa coletiva e colocava uma personagem da atriz Cida Mendes, que é muito engraçada, e ela dizendo assim: nós precisamos de mais mulher lá, porque nós somos muito pouquinha e nós somos mais da metade da população. E falava justamente da falta de apoio à Lei Maria da Penha, e, enfim, a uma série de questões, inclusive no campo da saúde, que Fátima também destacou aí, porque a paisagem nos centros de saúde é sempre feminina. A mulher é, por excelência, uma cuidadora. A gente está sempre levando marido, filho, vizinha, não é não? Filho da vizinha, e esquecendo até de nós próprias nesse cuidado, não é? Agora, a gente sabe, a todo momento, um convite para participar ativamente das eleições que se avizinham, né? Eu mesma já fui até sondada, e sempre aquela preocupação, e que Concessa, na personagem da atriz Cida Mendes, fez questão de ressaltar: nós não queremos ser laranja, não, né? Então, essa é a questão. Eu queria saber de que forma, nesse endereçamento, já que nós, apesar de termos essa liderança tão significativa, ainda ganhamos também muito pouquinho para bancar uma campanha. A gente sabe que financiamento de campanha é uma questão primordial. Queria saber da mesa de que forma essa pesquisa impulsiona esse debate rumo ao plebiscito e a essas questões que estão na pauta. Muito obrigada. Alguém quer responder? Você. É, eu fiz a pergunta, alguém quer responder? Helena disse, você. É, assim, é, eu acredito, como cidadã e como ministra de Estado de Política para as Mulheres, né, que essa pesquisa é fundamental, é, porque ela é de uma qualidade exemplar, né, na elaboração dela e na apresentação. E mostra que é um quadro que nós todas, sociedade civil, governo, parlamento, partidos políticos, temos que atuar para mudar este quadro. Não é? Se a sua personagem diz que não queremos mais laranjas, nós também nunca quisemos. Nós queremos mulheres com protagonismo no parlamento e no executivo. Não é? Eu acho fundamental essa pesquisa, porque ela aponta algumas questões. A primeira, né? Se nós somos 52% da população, por que que a nossa representação é tão baixa? É, porque a nossa história não considera o trabalho doméstico da mulher e o trabalho que ela faz em associações de bairros, em comunidades, como um trabalho de relevância social. Né? Essa é a primeira coisa. Segunda coisa, as mulheres de partido político, e eu sou de partido político, sabem o quanto é difícil, dentro dos partidos, inclusive do meu, a colocação, a aceitação e a consciência no cotidiano da vida real dos partidos.
Não é na plataforma política. É na vida real do cotidiano. Então, tem lei. A lei diz 30% de um sexo, 70%. A primeira vez no Brasil que nós conseguimos que isso fosse respeitado pelos partidos foi pela ministra Carmen Lúcia, o ano passado, que ela devolveu lista de partidos que não contemplavam esses percentuais. Então, mais uma vez, eu disse, faz diferença uma mulher num cargo de poder de mando, de executivo, sem dúvida nenhuma. A outra questão, que é a questão, os partidos têm que colocar 5%, no mínimo, dos seus recursos financeiros para as candidaturas femininas. Não fazem, elas falarão por mim. Segundo, o tempo na televisão. 10%. Não acontece. E a outra coisa, gente, que é fundamental, precisa mudar a mentalidade da divisão sexual do trabalho dentro das casas e dentro do mundo. Porque o homem vai para a política, mas ele tem todo o staff, pode ser de que classe social for, ele tem todo o staff atrás dele, para que, quando ele volta, está tudo arrumado. A mulher, quando vai, não tem esse staff. E as mulheres mais de classe média baixa e mais pobre, mais ainda. Mas eu acredito que nós estamos no caminho dessa reforma política, nós estamos no caminho de mudar essa realidade. Eu não tenho dúvida, posso estar enganada, mas eu não tenho dúvida que os três poderes se unindo, executivo, legislativo, judiciário, e o quarto, a sociedade civil, nós conseguiremos, sem dúvida nenhuma, uma mudança de qualidade na realidade. Uma de vocês, parlamentares? Eu posso. Ministra, aqui, Priscila. Eu só, se me permite, ministra, gostaria de... não é um complemento, que eu concordo com tudo que a ministra respondeu. Entretanto, eu gostaria de chamar a atenção para uma questão. Nós, desde 1986, salvo engano, que temos a legislação que reserva cota para gênero, não é para mulher, é para gênero, de 30%. Mas foi só na mini-reforma política que a gente aprovou uns 3 anos, mais ou menos, é que nós determinamos a obrigatoriedade do preenchimento dos 30%. E essa legislação, essa lei, ela já se mostrou ineficaz. São quantos? 150 anos? Um século e meio. Eu até acho muito otimista, viu, essa previsão, para que a gente possa ter uma participação mais equitativa no parlamento. Então, acho que o que nós temos que pensar, e a gente tem pensado isso, não é, ministra? O parlamento, a Secretaria da Especial de Política para as Mulheres, de como a gente muda a legislação brasileira, de como nós devemos mudar. Nós estamos, em conjunto, Senado, Câmara e a Secretaria, realizando uma pesquisa, já estamos quase fechando a pesquisa, não é uma pesquisa de opinião, não, é uma pesquisa da legislação de vários países do mundo. E vários países do mundo já mudaram suas leis para garantir um mínimo de participação. Doutora Fátima, a senhora fala em 121, nós temos um dado da União Interparlamentar que mostra o Brasil entre 190 na 158ª. Pior. No continente americano, as Américas, a gente só ganha de Belize, St. Kitts, que é uma ilha caribenha, Haiti e Panamá. O Brasil, gente, é a 7ª economia do planeta. 200 milhões de pessoas, uma mulher presidente da República. Então, a pesquisa que a gente está fazendo é para ajudar e dar a continuidade nessa luta que nós não podemos deixar de travar. Mostrar o quão é ruim para a sociedade, para a democracia, essa subrepresentação feminina nos espaços de poder, principalmente no parlamento.
Então, isso é muito importante. Eu conversava com a Helena, e aqui até para provocar, viu, gente? Para provocar mesmo. Porque tem gente que não compreende ainda a importância das mulheres lutar por espaços maiores. Não é? Tem gente que chega ao poder e acha que já chegou, já está importante. Não. Nós temos que chegar para quê? Para fazer com que outras cheguem. Essa é a nossa principal tarefa. Essa é a nossa principal tarefa, chegar para que outras cheguem em quantidade maior, proporcional ao peso que a gente tem na sociedade, em todos os sentidos, seja na produção, seja onde for. Então, temos que aproveitar essa efervescência do momento político no Brasil, que, se a gente for contar, mais da metade também daqueles que estão na rua são mulheres, para colocar isso sobre a mesa e mostrar que uma das formas de responder essa falta de representatividade é permitindo uma maior presença da mulher no parlamento através da lei. Tá certo? Então, eu quero cumprimentar vocês. E acho que as jornalistas mulheres teriam que se envolver mais nisso. Um dia desse eu estava olhando, lá no Senado, na Câmara, a maior parte das jornalistas não são homens, não, são mulheres. Mas eu vejo elas debatendo muito pouco, viu, ministra, essa questão. Acho que a gente precisa trabalhar esse aspecto. Eu vou passar para a deputada Benedita, que pediu rapidamente a palavra, pois eu vou, a palavra será retornada para os jornalistas e jornalistas. Está funcionando isso? Não. Alô, como eu não vou cantar? Apenas para perguntar. É uma pergunta que, primeira pesquisa, eu achei fantástica. Ela chega no momento em que todos nós teremos que estimular. Não é? A cada segmento a estar não apenas num processo reivindicatório, mas muito mais organizativo do ponto de vista daquilo que já está colocado enquanto direitos já adquiridos, porém não exercidos, que é o que nós observamos. Mas tem uma questão que eu acho que já está defasado. Primeiro é os 5% que os partidos deverão aplicar, né, no chamado treinamento e qualificação das mulheres. Né? Somos maioria, então já estamos na hora de avançarmos no que diz respeito a isso. E o segundo, de garantir uma reforma política e garantir a paridade. Como essa discussão da reforma política é uma discussão que está permeando um mundo de maioria masculina, no caso, o Congresso Nacional, e, a partir desse viés, como é que nós poderíamos, enquanto parlamentares, ajudarmos mais nesse debate, na medida em que o nosso discurso ainda está um discurso no geral da reforma política, não poderia ser diferente, mas agora, de posse dessa pesquisa, como fazer com que a nossa defesa de uma reforma política com financiamento público, que aí é um caso meu, partidário, em que o meu partido defende e eu defendo também, do financiamento público, ele sendo o financiamento que ele seja também, né, 50% para homem e para mulher. E aí nós eliminaríamos a questão dos 5% partidários e o fundo passaria partidário também a estar nessa mesma medida, de acordo com o número de mulheres colocadas. Obrigada, Benê. Eu vou agora, abro para os jornalistas e depois volto até o senhor que quer falar. Priscila Peixoto, da Rádio CBN, aqui, ministra. Bom dia a todas. Bom dia. É com a senhora mesmo que eu queria saber. A respeito, a gente vive um momento político, como a senhora falou, de Congresso Nacional tentando votar plebiscito, governo também tentando empurrar o plebiscito. E, a respeito disso, então, concretamente, o que deve ser feito com base nessa pesquisa para que esse cenário, na verdade, do Brasil,
ocupar os últimos lugares na questão de igualdade entre mulheres e homens no parlamento. Então, o que deve ser feito concretamente, até aproveitando a pergunta da deputada, é como fazer, como realmente agir, acabar para que não seja algo utópico, que a gente veja só em pesquisa que efetivamente não aconteça. Então, vai estreitar os laços com o Congresso, a senhora vai tentar, né, tentar estreitar até essa relação com os parlamentares, com o governo, o que deve ser feito daqui para frente? Bem, a Secretaria de Política para as Mulheres já tem laços muito estreitos com a bancada feminina do Senado e da Câmara, e também com a bancada masculina, né? Vide o exemplo da PEC das domésticas, né? E nós temos uma atuação muito forte e temos uma parceria, um diálogo permanente com a bancada feminina. E o que vamos fazer? É evidente que, a partir destes resultados, nós trabalharemos conjuntamente para ver para a melhor proposta a ser enviada para aprimorar, né, a reforma política. Isso, não tenha dúvida que nós o faremos. Muito obrigada. Alguma de vocês quer? Boa tarde a todos. Glauciene, da TV Senado. Gostaria de perguntar para a senadora Vanessa Graziottin, já que a reforma política foi um dos principais temas dessa pesquisa, há hoje um momento favorável para se fazer isso no Congresso? E, diante da situação do Congresso, que é de maioria de parlamentares homens, há receptividade a esse tipo de proposta, 50-50, já há propostas nesse sentido tramitando? E o que a Procuradoria da Mulher pretende fazer nesse sentido? Eu vou ser bem rápida, que eu acho que uma parte eu já respondi antes, não é? É isso. A gente está fazendo essa pesquisa através da Procuradoria, as duas Procuradorias das Casas, para mostrar como que outros países alcançaram uma situação muito melhor que a nossa, onde a representação gira em torno de 25% a 50%, não é? Em média, em 30%. Aí, gente, não tem mágica. Não tem mágica. Só tem uma forma: mudar a lei. E mudar como? Ou estabelecer a lista com intercalando homens e mulheres, ou dois para um, ou um para um, ou estabelecendo cota mesmo. Então, vários países fizeram as duas coisas, não há novidade nenhuma. Ou os países aprovaram lei dizendo que 30% das cadeiras tem que ser ocupada por mulheres, por um gênero, não é? Diferente. Ou as listas intercaladas. Aí, sobre a receptividade. Projeto, primeiro. Projeto, eu apresentei lá um projeto de decreto legislativo já para que, se houver plebiscito, perguntar no plebiscito isso que a pesquisa perguntou, não é? Só que nós somos tímidas, coloquei lá 30% só. 30%. A gente pode até ver 50%, exatamente. E a receptividade, esse é o problema. Esse é o grande problema. Não é fácil. Não é fácil. A maioria lá, 81 senadores, 8 mulheres. 513 deputados, 46 mulheres. Não é fácil, gente. Para arrancar os 5% foi uma novela e não é cumprido. Para arrancar os 10% na televisão foi uma novela e não é cumprido. Vocês vão ter uma outra surpresa daqui uns dias, né, ministra? Não, não é cumprido. Então, a receptividade, sabe qual vai ser? A da rua. Se a gente ganhar a rua, a gente ganha o parlamento. Acho que é esse o caminho que nós temos que trilhar. Não sei se a Alcione quer complementar. Muito obrigada. Eu quero cumprimentar a ministra Eleonora, a ministra Helena Chagas, e a companheira de longa jornada, Fátima Jordão, né, e dizer que da beleza dessa pesquisa. Ela é muito interessante. Eu, quando fui candidata ao Senado, pude ter oportunidade, não deu certo, eu dormi senadora e acordei fora, coisa de política, mas eu tive a oportunidade de viajar o país montando o PMDB Mulher, fundando o PMDB Mulher. Hoje nós estamos com cerca de 1.300.000 mulheres já inscritas, filiadas ao PMDB. O que ocorre, não adianta nós continuarmos com esse negócio de lei de cotas. Ou a gente alterna, obrigando os partidos a fazer isso, ou então nós vamos continuar pisando na mesma tecla. Porque, quando se preenche, melhor dizendo, esse percentual, a maioria
fica como massa de manobra. Fica para quebrar o galho, para preencher, para poder atender às exigências da lei. Ela não é verdadeira. E ocorre o seguinte, elas são unânimes em dizer, essas mulheres cansadas de dizer, deputada, nós não temos dinheiro. A gente tem vontade e é interessante quanto que você descobre de mulheres com um potencial que pode nos oportunizar muita coisa, um avanço muito significativo. Agora, sempre o problema é o financeiro. Eu cansei de bater de frente com o presidente do meu partido, inclusive o presidente nacional do PMDB também, porque é impressionante como nas campanhas nós não aparecemos nenhuma vez. E veja, no meu caso, eu já estou para o segundo mandato da procuradoria e nunca me chamaram, nunca me colocaram na televisão, nunca fiz chamada, nunca nos colocamos para ver a questão da mulher. E eu acho que isso aqui tem que ser distribuído, tem que mostrar, eu pelo menos vou mostrar, eu só quero que me arranje muito mais exemplares, ou a gente manda reproduzir, para mostrar para os homens que nós estamos vivendo em outro momento. A realidade é outra. Ou eles se adaptam, ou eles entram apoiando esse segmento, ou a tendência é nós retroagirmos. Quando eu digo nós, é também o partido. E se vocês partirem para essa iniciativa de saber qual é um dos principais motivos por que a mulher não se candidata, já é difícil, a dificuldade, ela não tem uma predisposição a defender a bandeira, a trabalhar com a questão da política, porque até a noção que se tem de política é a pior possível. Estou cansada de ver e de ouvir as pessoas dizerem assim, como é que tu aguenta isso? Sabe? Eu aguento porque eu tenho consciência e luto. Eu sou a única da minha bancada de 17 deputados federais. E eu fui a segunda mais votada. Vim para cá com cerca de 210 mil votos. E eu quero dizer a vocês que eu não gasto quase nada. Eu faço, eu pego o dinheiro da minha economia, boto na conta de campanha e saio para fazer a minha campanha. Mas por quê? Porque eu sou arrojada, eu vou em cima, eu discuto, eu não tenho medo. Sabe? Agora, é difícil, todas as mulheres elas ficam muito trancadas por causa do medo que isso impõe. E se nós não mexermos com essa questão financeira, nós vamos continuar, não adianta só mexer com a questão do percentual que a gente possa ocupar. Quem mais? Boa tarde. Eu sou Carolina, da TV Brasil. Complementando um pouquinho do que ela estava dizendo, eu queria que vocês enumerassem quais são as dificuldades que a mulher encontra quando ela tenta entrar no cenário político. Então, não só para quem já está no parlamento, mas para quem está tentando entrar mesmo. Talvez alguém do movimento de mulheres possa comentar um pouquinho dessa dificuldade. De onde vem essa dificuldade? É uma coisa cultural? É um preconceito mesmo descarado? Onde que está o problema? A Silvia Camurça está aí? Ela poderia ir só um pouquinho para frente para a gente poder gravar? Pode. Aqui... Pode. Não sei onde eu fico. Qualquer lugar. Olá, então, algumas das dificuldades já foram apontadas, né? Eu sou Silvia Camurça, da Articulação de Mulheres Brasileiras. Algumas já foram apontadas aqui. A ministra apontou a questão da divisão sexual do trabalho, que retira qualquer paridade na hora de disputar. Porque, se a gente trabalha muito mais do que os homens, não tem com quem deixar as crianças, e os homens têm a gente para cuidar das crianças. Não tem quem faça o almoço se a gente está lá. Então, já não há paridade na hora de competir. Uma outra questão que já foi apontada aqui é a questão financeira. A gente tem os piores salários, os piores postos de trabalho, o trabalho é mais hora. Então, a gente tem... Menos mulheres são donas do capital, muito menos. Né? Então, o poder econômico, que hoje dita resultado eleitoral, no caso das mulheres, não faz qualquer diferença, porque já não há paridade. E quem não tem poder econômico não se elege com facilidade. Mas eu acho que o principal, quer dizer, pelo menos o movimento que eu represento em algumas parceiras, o principal problema é o sistema eleitoral, são as regras das eleições. O sistema eleitoral ele é excludente das mulheres, de negros, de indígenas, da classe trabalhadora.
favorece os interesses privados, que é o que tem nas bancadas hoje no Congresso. Então, a questão do financiamento privado precisa ser barrada, porque isso vai facilitar que setores que não são da elite econômica possam ter melhores condições de competir. As campanhas precisam ser barateadas, daí elas têm que ser financiadas com um fundo partidário, que já existe hoje, isso iria baratear. E, acima de tudo, a lista fechada. Porque, quando você vota em lista fechada, os candidatos e as candidatas de um mesmo partido deixam de disputar um com o outro e passam a fazer a campanha de forma solidária. Então, todos os homens e mulheres de um mesmo partido iriam querer que a sua lista tivesse o maior número possível. Hoje, não é assim. Então, os homens e as mulheres, as poucas mulheres que se candidatam, é se acotovelando para um passar na frente do outro, estando eles dentro do mesmo partido. Então, a forma de votação prejudica muito. Acho que é o principal obstáculo, né? E, como as mulheres têm inteligência, isso redunda que, na avaliação entre custos e benefícios, uma boa parte diz: não vou me meter num negócio desse que é roubada. Muitas que têm uma tradição entram, né, como já tem um acúmulo, passa, porque o sistema deixa passar algumas, mas não vai passar mais de 12, 13%, a depender, né, de casos individuais. Então, não é uma questão de sucesso individual, de uma ser melhor do que a outra, é um problema do sistema eleitoral que não permite que uma massa grande de mulheres assuma. Agora, também a política de cotas, mesmo nos países que não botaram lista fechada, redundou em algumas alterações, só que é diferente. No México, o partido não pode apresentar a lista. A nossa lei não diz isso, embora a SPM tenha proposto. A SPM fez uma comissão tripartite alguns anos atrás e a proposta da reforma política é maravilhosa. Inclusive, acho que deveria ser resgatada agora. Mas não passou nem a punição. Então, se um partido fica à mercê do juiz ou da juíza, mas teve muito lugar que a gente faz campanha todo ano para os juízes pressionar que os partidos cumpram a lei de cotas, mas a lei não prevê punição ao partido que não cumprir. Quem votou a lei? Os parlamentares. As companheiras mulheres sabem como foi aquela confusão na última tentativa de reforma. Então, os homens têm uma hegemonia no controle dos partidos e do Congresso, são eles que mudam as leis. Eu acho que é por isso que a gente, pelo menos do meu movimento, está engajada na campanha de 1 milhão e 300 mil assinaturas por uma reforma política com paridade, que a gente quer apresentar em 2015. E vai aproveitar essa ocasião dessa tomada aqui para esse debate que cresceu, fazer crescer essas assinaturas, porque a gente não acredita que esse Congresso vai fazer paridade. Porque não quer, a gente tem pesquisa onde eles dizem, inclusive, não queriam nem aprovar que a candidata ou o candidato marcasse sua raça, que a gente queria propor isso. Por que é que eles não aprovaram? Ah, não, porque depois o movimento negro vai pedir paridade e cota nas eleições. Então, você não pode produzir o dado que demonstra a exclusão da população negra no sistema eleitoral. Eles não deixam que você ponha uma lei que mude um formulário para produzir um dado que comprove a exclusão, para evitar que, anos mais na frente, o movimento negro venha a pedir cotas. É neste plano o controle, né, dos espaços de poder. E é por isso que o Congresso não se renova. 70% são os mesmos. E a população está cansada de ter vereadores. Desde que eu era pequenininho, eu continuo vereador da minha cidade. Eu já estou com 56 anos, não tem limite do número de mandato. Como que vai ter paridade? Alguém tem que sair, né? Mas, se não bota limite no número de mandato, eu conheço vereador que era assim. Já estou com 56 e ele continua vereador. Mas os que não são vereadores... Tem mais alguma, Mara? E depois Mara Régia, EBC, rádios da Empresa Brasil de Comunicação. Agora eu quero pedir até licença aos meus amigos e amigas jornalistas para dar um depoimento. Em 90, quando fui candidata aqui, eu vinha com a plataforma Lula debaixo do braço, fui na feira de Ceilândia pedindo voto em nome do movimento de mulheres, porque elas falaram: Mara Régia, tem que ir, tem que tentar, você foi banida lá da rádio, tem que dar uma resposta no voto e tal. Aí eu chego lá, seu Manel lá vendendo as cebolas dele, eu vim aqui pedir seu voto humildemente. Ele falou: Mara Régia, não perca sua saliva, velha. Aqui nós não vota nem mulher, nem analfabeto, mas é um homem de uma ignorância total. E eu acho que, passado esse tempo todo, de 90 para cá, a gente já tem um
um outro repertório, mas eu queria justamente, em torno dessa campanha, Fátima Jordão, você que é uma mulher tão inspirada, que aí, lado a lado, as mulheres do Patrícia Galvão, né, sempre com a criatividade, a flor da pele, de que forma vocês pretendem traduzir essa campanha, a exemplo do que fez Cefêmia nas eleições gerais de 2010, né, para que, pelo menos, a plataforma da articulação das mulheres brasileiras e todos esses compromissos ganhem as ruas, porque eu acho que a pesquisa é por demais contundente e esses números precisam ser traduzidos, de preferência, numa linguagem popular, para que a gente tente vencer o machismo do seu Manuel, lá das cebolas. Não queria votar nas mulheres nem nos analfabetos. Eu, para responder essa pergunta, a indicação da Fátima é que a Jacira, do Instituto Padrão, o faça. Ah, do Instituto Patrícia Galvão, o faça. Aqui o microfone. Oi, boa tarde. Eu acho que, e nós vamos fazer isso, com os números dessa pesquisa, agora nós temos que trabalhar pelas redes sociais. Então, falar fortemente, fazer pequenos gráficos, chamadas, trazer cada número, cada demanda que essa pesquisa mostra. Essa pesquisa não traz um diagnóstico. Essa pesquisa traz uma demanda da sociedade por mais mulheres no poder, de decisão dos rumos desse país. E nós precisamos fazer uma grande campanha com cada número que está aí. Sem dúvida, com certeza, a Secretaria de Política das Mulheres vai trabalhar com esses números, junto com as parlamentares, mas nós, movimento social, das redes sociais, precisamos aprender, aliás, a linguagem da juventude, a linguagem dos meios todos de redes sociais, para fazer uma grande campanha. Aliás, nós temos a percepção da população. Aliás, pesquisa é algo que mexe com corações e mentes no Congresso. Então, a gente precisa ir forte lá, não só, obviamente, as deputadas, as senadoras, a bancada feminina. Tem uma voz importantíssima, é a nossa voz lá, mas nós temos que fazer um grande movimento cotidiano no Congresso para que essa percepção da sociedade, que não é, repito, um diagnóstico, e sim uma forte demanda por representação, por se ver nos espaços de decisão política desse país, seja muito ecoado na cabeça de cada um e no coração de cada um que está dentro do Congresso. Muito obrigada. Obrigada, Jacira. Tem mais uma pergunta e depois eu encerro e convido para o Branche. Ministra, eu gostaria que... Eu já falei, é Glauciene Lara, da TV Senado. Como foi citada essa proposta de reforma política da ESPN, eu gostaria que a senhora falasse um pouquinho o que é essa proposta e se ela vai ser retomada, inclusive, como uma proposta de articulação política do governo no Congresso. Sim, ela será retomada, ela será republicada e será distribuída em parceria com as parlamentares. Né? Essa proposta ela não é nada diferente disso que está aqui. Ela faz, sim, o diagnóstico e essa pesquisa apresentada pelo Instituto Patrícia Galvão complementa como uma demanda, né? Ela faz um diagnóstico partindo das necessidades que as mulheres apontavam e, junto com a SPM, fizemos. A SPM fez, junto com o Movimento Social, o Movimento de Mulheres, essa proposta. E nós estamos retomando essa proposta e reavaliando. Eu quero dizer para vocês que foi agradecer imensamente o Instituto Patrícia Galvão, e todas as ONGs que participam desse consórcio, agradecer a presença de todas as parlamentares, agradecer imensamente, porque eu sei da enorme agenda da Helena, a presença dela aqui, agradecer toda a sociedade civil, que também abrilhantou, e
à imprensa de uma forma muito especial e muito carinhosa, né, por terem recebido e aceito o nosso convite, e reforçar aqui o seguinte, o que a Fátima disse, que todas que falaram reforçaram. Essa pesquisa, ela reforça o protagonismo das mulheres na vida real. E, para responder a esse protagonismo das mulheres na vida real, e o que eu chamo de protagonismo na vida real, é as mulheres nas unidades básicas de saúde, 85% da população que usa o serviço de saúde, do Sistema Único de Saúde, é mulher. As mulheres que são as mais escolarizadas, embora ganham menos do que os homens, e as mulheres, mesmo que entrem, e entram a partir da década de 70, no mercado de trabalho, a dificuldade delas é a ascensão na carreira depois que entram. Então, eu quero dizer que essa pesquisa reforça todos esses dados e que a Secretaria de Política para as Mulheres está em permanente contato com a ministra Carmen Lúcia e do Supremo Tribunal Eleitoral, e junto com as parlamentares, nós faremos, em conjunto dos três poderes, e depois uma proposta bastante avançada, atendendo às demandas postas por essa pesquisa e postas por nós também, né? Então, agora, antes do brunch, para ter a outra fase, outro momento, nós vamos ao famoso quebra-queixo. E agora, quem não for participar do quebra-queixo já pode começar quebrando o queixo da fome lá no brunch. Muito obrigada a todos e todas. Você acompanhou ao vivo da Secretaria de Políticas para as Mulheres em Brasília o lançamento da pesquisa Mais Mulheres na Política. Foram ouvidas 2 mil pessoas com mais de 16 anos em maio deste ano em todas as regiões do país. Os dados revelam que grande parte da sociedade brasileira é favorável ao aumento da participação das mulheres na política e acredita que a lei precisa mudar para assegurar metade das vagas para as mulheres nos espaços de decisão no país. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.